Olá pessoal, sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui numa vila abandonada. Tem diversas casas aqui abandonadas, inclusive essa. Uma casa muito boa, top. Tem mais outra ali. Mas tem muita casa aqui mesmo. Isso aqui, pessoal, hoje eu estou conseguindo ver esse lugar aqui limpo. Porque toda vez que eu vim aqui estava muito cheio de mato. Hoje eu tenho uma ideia mais ou menos de como isso aqui era na época, quando isso aqui era movimentado, tinha pessoas aqui. Olha só que casa top, tem um muro ali. Isso aqui, não sei, aqui essa área aqui tá vaga, não sei se tinha uma casa aqui, já foi demolida. Tem essa casa aqui que ela me chamou bastante atenção pela sua frente. Me faz lembrar uma casa da década de 60, 70. Olha só a casa linda, casa muito boa, também me faz lembrar também essas casas antigas também, lá dos Estados Unidos, essas casas lá de fora, tem essas árvores grandes, que é talvez seja até centenária, quem sabe, mas muito velha e porém já estão mortas, não sei se elas vão reflorescer. Olha que casa top, linda, e já está caindo. O telhado já foi embora. E aquela casa ali, pessoal, tem um comentário aí, eu vou tirar um print, vou colocar um comentário aí, que falaram comigo para tomar cuidado com essa casa. Essa casa é germinada com uma outra do lado ali. Então, ela é grande. O que que acontece? Essa casa aqui, falaram comigo para tomar cuidado com a casa que tem um pé de manga, e justamente essa, ó. Tem um grande pé de manga ali. Falaram comigo que aconteceu algo muito sério aqui, muito grave. Alguém morreu aqui. E essa casa aqui é muito assombrada. Isso aí na época, falaram que quando o pessoal morava aqui, o pessoal era muito assombrado, principalmente nessa casa. Então falaram comigo para tomar cuidado. E eu vim à noite. Foi um vídeo até recente que eu fiz, até um react desse vídeo. Eu vim à noite, eu coloquei uma câmera noturna naquela casa ali, que é germinada com essa. Então a ideia minha era colocar uma câmera lá e vir gravar aqui. E depois eu ia deixar uma câmera de visão noturna aqui e eu ia gravar lá. Só que aconteceu que na saída eu já comecei a escutar vozes. Ó, esse vão aqui já não tava. O muro caiu. O muro caiu e não era aberto assim não. Eu achei que deveria ter alguém do outro lado do muro, que, lembrando, esse muro não estava caído, estava em pé. Agora ele está assim. Então eu achei que tinha alguém do outro lado ali, alguém me viu, alguma coisa assim. Só que não tinha ninguém. Então dá uma olhada aqui. Olha como é que é isso aqui. Isso aqui, pessoal, é um pátio de uma usina. Então essa casa aqui, ela é bem, aquela casa, ela é bem estranha. Então eu escutei passos no mato, eu escutei diversas coisas. Então essa casa aqui é bem estranha. Vamos lá olhar ela. Essa aqui é a casa 1. Ó, que murinho top, ó. Muito aconchegante essa casa. Linda, olha só os detalhes da janela. Olha os detalhes dessa janela, que coisa linda. É casa, tipo, parece que da década de 50, da década de 60, com esse tijolinho aqui, ó, fazendo uma escada. Tem esse quintalzinho aqui top. Lembrando que essas casas aqui era para funcionários da usina, ó. Olha a lateral dessa casa. Que coisa linda. Lembro ou não lembro essas casas lá de fora? Tem esse grande pé de uma árvore que eu não sei que tipo que é, não sei se é frutífero, mas que dá uma sombra maravilhosa nessa casa. Dá. Eu vou olhar lá, mas primeiro eu vou entrar. Eu gosto sempre de entrar na porta da frente. E então, pessoal, eu vi, enquanto eu estava lá, quando eu fui analisar, no caso, o vídeo que da câmera noturna que eu deixei ali, ó, naquele canto lá escantilhado. Dá licença. Licença.
O que que aconteceu? Essa janela aqui, ela tava fechada, assim, ela tava assim, mais ou menos. Algo empurrou ela, que deu para ver uma mão aqui, ó. E nesse momento eu estava lá. Então foi bem cabuloso. Quando eu vi essa cena, eu tava analisando, eu achei muito surreal. Sério mesmo, mas eu não sei se foi alguém, eu não sei se foi algo sobrenatural. Olá, dá licença. Olha só, pessoal, aqui acho que é a despensa, um armário. É um armário, um guarda-roupa. E olha só que top, pessoal. Com a casa, com a banheira dessa, ó. Muito top essa banheira, né? Pisozinho azulejo todo amarelinho. Com esse vaso aqui. É um verde claro, né? Igualzinho a cor da banheira. Aqui tá o box. Banheiro bem aconchegante. A casa toda é linda essa casa. Casa alta. Muito top essa casa. Aqui tinha um quarto. Olha só o detalhe da janela. Não se faz mais janela assim. Hoje as janelas duram até pouco. Ó, à noite eu vim aqui, a porta estava fechada. Agora tá aberta. E olha que outro quarto top também. A pessoa chegava aqui e já tinha uma visão completa. Olhava para o trabalho, no caso, né? Para a usina lá, olhava para o trabalho, olhava para o quintal e tal. Ah, aqui, olha, eu não tinha entrado aqui. Tem um banheiro aqui, cara, uma suíte. Olha, legal. Olha o cagote no cantinho. Aqui é o lava-bunda. Aqui tinha um armáriozinho. Aqui tem um lavatóriozinho. E aqui tá o box. Tomar um banhozinho. Meio apertado, mas poxa. Uma suíte dessa. Casa muito maneira. E aqui a cozinha. Cozinha bem ampla. Susto. Saco preto. Não, branco. Achei que alguma coisa tava caindo. Rapaz, olha só que detalhe da porta. Detalhe bem de casa, bem antiga mesmo. E a pia toda escantilhada. E é interessante, ó, que tinha duas cubas de pia, duas torneiras. Aqui essa casa tinha água quente. Ó, tem duas saídas aqui. Então essa torneira aqui tinha água quente e fria. A daqui é só fria. Pô, legal, cara. E aqui é uma bancadazinha. Colocar um micro-ondas, não sei se tinha na época. Ali para colocar um filtro de barro. Ali, ó, olha que cana que tá ali. Eu, talvez que alimentava essa pia que tava aqui, esse filtro. E olha só, pessoal, o detalhe dessa porta. Gente, eu tô só apaixonado por essa casa. Essa casa aqui é muito top mesmo. E aqui tá a área de serviço. Quintalzinho maroto. Quem entrava nessa casa aqui entrava por lá, ó. A garagem do lado ali. Entrava, encostava o carro e vaga para dois carros. Encostava o carro ali, vinha por essa casa ali. Encostava ali e aqui é o quintal, as duas casas. Aqui a área para lavar. Olha o tanque, show. Tanque enorme, hein? Rapaz, isso aqui é para lavar roupa para fora. E aqui, que será talvez? Aqui é um lugar guardar tralha, eu acho. E aqui tinha um banheirinho. É. Parece que a casa tem três banheiros. Tem casa que tá faltando. Aqui um pequeno armário. Tem casa que falta banheiro. Casa que tem filho que leva meia hora, uma hora no banheiro. Como é que os outros ficam se tiverem no banheiro? Tá lascado. Tem que ter dois, três quartos. Dois, três banheiros. Aqui já caiu a metade da garagem caiu.
Aqui, ó, achei que tinha continuação. Pessoal, comente o que vocês acharam dessa casa, pessoal. É essa casa que eu estou. Quer dizer, aquela ali já pertence lá de lá, né? Então, o que vocês acham dessa casa? Casa muito boa, top. A porta, essa porta aqui já é uma porta mais conhecida. E aqui tá um quintalzinho com uma rampa. Ó, tem acessibilidade, ó. Casa antiga com acessibilidade. Olha só que árvore top. Aqui tá batendo uma fresca. Então, pessoal, eu tô o tempo todo com o K2 ligado, o K2 não acendeu. O K2 está na minha mão, ele não acendeu nessa casa. Eu vou lá naquela outra lá para ver se ele acende, porque aqui não acendeu. Mas à noite isso aqui é muito sinistro. É para quem é corajoso e é forte. E eu estava sozinho, eu fui obrigado a abortar a missão, parei de gravar. Acabei que na saída acabei gravando na outra casa na ponta, onde aconteceu também uma coisa esquisita, que jogaram uma pedra e quebraram o vidro. Não sei o que aconteceu, provavelmente tinha alguém aqui no meu encalço aqui, me vigiando, talvez não foi nada sobrenatural, quem sabe. Mas pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui, enquanto eu vou explorar as outras ali, eu vou encerrar o vídeo. Se inscreva aí no canal aí e deixe seu comentário dizendo o que vocês acharam dessa casa. Ok, pessoal? Deixe seu comentário, se inscreva. E quiser deixar sugestões também para lugares aqui em Campos aqui também, estou aberto a sugestões, ok, pessoal? Fica todos em paz. Fui!